sombra. Olha lá, cabelo de sombra. E batendo para. Aí. E batendo no quinto. Aí batendo. Isso. Abaixo, boa. Vamos perceber isso por aqui. Isso. Isso, aí está. Isso, cara, um segundo. Você tá na grade aí, tá na grade aí. Isso aí, isso, irmão. Aí, escuta o Z, lembra escuta o Z. Dez segundos. Dá as costas, segura. Isso. Roda. Mão dura, mãozinha da frente sempre viva. Quer a profecia aí? Joga mão dura. Pega a profecia aí? Mão, respira no lar, no pescoço, enquanto chama pra guarda. Cara, a selva tá foda. E eu mesmo cheio na tela. Vai. Ele é com chela fudida, joelho aqui, aquele que ele veio lá. Ontem, semana passada, caiu o degrado. Foi comentário pra ninguém. Claro, mas eu fiz 5 anos. Na Não, é pra tirar aqui a cabeça. Amanhã eu vou dar tudo quebrado. Thank you.
predador entre ele. Tá os tempos do predador. Aê, aê, aê. Thank you.
Argentina, meus parabéns, brother.